Os novos equipamentos adquiridos pela Guarda Civil Municipal vão auxiliar na rotina diária dos servidores. Um investimento com recursos próprios da Prefeitura, que já tinha este planejamento desde o ano passado. São recursos da Prefeitura investidos na própria Guarda, que já há algum tempo não recebia investimentos. Então, uniformes novos, agora os capacetes, também vão receber novos coletes balísticos, que é importante, obrigatório no desempenho da atividade deles enquanto guardas municipais. Também estamos adquirindo novas algemas, muito importante também, algemas já que não tinham qualidade, não tinham efetividade, vão ser substituídas por novas algemas certificadas. Então, um investimento aí muito importante para a corporação, que valoriza, que dá orgulho ainda mais deles trabalharem numa corporação tão importante quanto a Guarda Municipal. O comandante da Guarda Civil Municipal destaca a importância dos capacetes, uniformes, calçados e dos coletes balísticos, que devem chegar em breve. Nós estávamos carentes aí de novos uniformes, então chegaram os uniformes e também os calçados operacionais, que são os coturnos. Então, bastante importante, que é a visibilidade do guarda, né, perante a população, e é também a sua identificação. E depois nós conseguimos também a compra dos novos capacetes para o nosso grupamento de motociclistas, tendo em vista aí que os que nós temos e que nós possuímos já estão perto do prazo de validade. Então a gente teria realmente que trocar. Somando-se a isso também, nós iniciamos a compra dos novos coletes balísticos, são coletes mais modernos, tendo em vista também a mesma opção, porque nós estávamos aí próximo da data de validade, que vence agora em abril, os nossos coletes, então nós temos que recolher, nós não podemos trabalhar também com coletes vencidos. Só que estes também, eles já são mais modernos e vêm com uma proteção balística muito maior, que são aí próprios para munição .40, então muito mais segurança para o nosso guarda. Nós recebemos também em doação do DME uma caminhonete, ela será empenhada no grupamento ambiental para dar aí mais agilidade nos nossos atendimentos aqui no setor do meio ambiente. Há um processo de compra de demais equipamentos que vão ajudar no combate à criminalidade. O nosso pensamento é que o guarda tem que ter a segurança dele para que ele possa dar a segurança para o nosso patrimônio e também para a população. E somando seus equipamentos também, a gente gostaria de frisar que está em processo de compra também a aquisição de novas algemas. Então cada guarda receberá uma nova algema também já visando a segurança do guarda. E, junto com esses equipamentos, nós teremos aí a aquisição de novas munições para as nossas pistolas Spark, que também já estão em processo de compra, e acredito eu que dentro em breve nós teremos também uma proteção muito maior para o guarda, que são os escudos e os capacetes anti-motim. Já uma reivindicação antiga também dos guardas, e a gente está conseguindo comprar. Então vai ser uma grande aquisição para a guarda e um fator primordial de segurança para os nossos guardas. Ainda segundo o comandante da Guarda Municipal, outra preocupação é com relação ao concurso público, que precisa ser feito para aumentar o efetivo. Nós estamos aguardando com muita ansiedade, né, a realização desse concurso público. Nós sabemos da situação também porque passa todos os municípios do Brasil, mas aguardamos com ansiedade. Haja vista aí que o nosso efetivo hoje está muito aquém daquilo que a população de Posto de Caldas precisa e merece. Já o secretário de Defesa Social esclarece que sobre o concurso público está sendo estudado as possibilidades para realizá-lo. Nós trabalhamos em conjunto, né, com a Secretaria de Administração, já essa solicitação já foi feita. Existe da própria Secretaria de Defesa Social uma expectativa muito grande para o incremento do número de guardas. Ainda não temos a informação, mas o indicativo tanto da Secretaria de Administração quanto do Executivo, de que haverá o concurso já com o estatuto, né, já com os servidores estatutários, e nós aguardamos com muita ansiedade aí para que eles possam nos ajudar no desempenho das atividades. Imagens, Márcio Pinto. Reportagem, Angélica Zucauskas.